Correto. Eu caçadora. Vou... Qual é a sua ordem? Sim. Olá. Sim. Vou correto. Caçador. Caçador. Vou e caçador. Caçadora. Correto. Eu vou... Correto. Eu... Correto. Sim. Sim. Construtora. Qual é a sua ordem? Eu vou... Olá. Caçadora. Sim. Olá. Preparar. Sim. Caçadora. Vou fazer. Caçadora. Qual é a sua... Sim. Correto. Eu vou... Correto. Sim. Eu vou... Sim. Eu vou... Sim. Eu vou... Sim. Qual é a sua... Caçadora. Caçadora. Olá. Caçadora. Preparado? Sim. Correto. Eu vou... Sim. Preparado? Correto. Sim. Correto. Eu vou... Sim. Sim. Correto. Eu vou... Sim. Correto. Eu vou... Sim. Correto. Eu vou... Sim. Atacar! Qual é a sua ordem? Corre! Sim! Corre! Sim! Atacar! Preparado? Corre! Eu vou... Atacar! Preparada? Qual é a sua ordem? Caçadora. Vou fazer. Caçadora. Sim! Sim. Preparada? Qual é a sua... Caçadora. Caçadora. Correto. Caçadora. Caçadora. Olá. Caçadora. Sim. Correto. Caçadora. Qual é a sua... Sim. Eu vou... Sim. Eu vou... Sim. Qual é a sua ordem? Preparado? Sim. Eu... Correto. Sim. Preparada? Vou fazer. Sim. Caçadora. Preparado? Sim. Sim. Olá. Vou e caçadora. Qual é a salariada? Olá. Preparado. Correto. Sim. Preparada. Caçadora. Preparado. Qual é a sua ordem? Caçadora. Qual é a sua... Caçador. Sim. Preparada? Sim. Sim. Eu vou... Qual é a sua ordem? Caçadora. Caçadora. Qual é a sua ordem? Sim. Eu vou... Sim. Sim. Eu vou... Sim. Eu vou... Sim. Eu vou... Sim. Correto. Sim. Caçador. Qual é a sua ordem? Eu... Sim. Preparado? Sim. Vou... Caçadora. Olá. Caçadora. Sim. Qual é a sua ordem? Correto. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Vou... Correto. Caçadora. Sim. Caçadora. Caçadora. Preparado? Sim. Olá, sim. Olá. Corre. Vou executar. Vou fazer. Vou executar. Sim. Eu vou. Preparada? Construtora. Sim. Assalariada. Preparado. Sim. Sim. Eu. Sim. Sim.
Caçadora. Qual é a sua ordem? Eu. Correto. Eu. Sim. Correto. Atacar! Qual é a sua ordem? Assalariado. Vou. Sim. Preparado. Qual é? Vou fazer. Sim. Qual? Vou executar. Preparado. Correto. Qual é sim, a sua sim, ordem? Vou fazer. Olá. Sim. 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 Qual é? Vou fazer. Sim, vou executar. Olá. Correto. Sim. Vou executar. Qual é a sua ordem? Olá. Forrajei. Vou fazer. Sim. Sim. Preparado. Correto. Sim. Sim. Caçadora. Caçadora. Olá. Qual é? Assalariada. Sim. Vou fazer. Preparada. Sim. Correto. Sim. Correto. Qual é a sua ordem? Sim, vou executar. Vou executar. Caçadora. Prepara-se. Vou executar. Caçadora. Olá. Sim. Preparado. Qual é a sua ordem? Sim, correto. Caçadora. Qual é a sua ordem? Eu vou. Olá, vou fazer. Correto. Preparado. Sim. Correto. Eu vou. Sim. Preparado. Foi. Caçadora. Caçadora. Sim. Assalariada. Olá. Lenhadora. Sim. Correto. Qual é a sua ordem? Correto. Caçadora. Caçadora. Qual é a sua ordem? Eu vou. Sim. Correto. Sim. Olá. Sim. Olá. Lenhadora. Sim. Vou executar. Vou fazer. Preparado. Vou fazer. Qual? Corre. Vou executar. Preparada. Vou executar. Sim. Corre. Sim. Olá. Caçadora. Caçadora. Qual é a sua ordem? Correto. Vou executar. Vou fazer. Vou. Sim. Caçador. Preparado. Qual é a sua ordem? Vou executar. Vou fazer. Caçadora. Sim. Qual é a sua ordem? Construtor. Sim. Vou executar. Sim. Sim. Vou. À luta. Vou sim. Vou escutar. Sim. Vou sim. Vou fazer. À luta. Vou escutar. Vou escutar. Estou ferido. Não me posso mexer. Qual é a sua? Vou escutar. Preparado. Sim, vou fazer. Qual é a sua ordem? Vou escutar. Sim, sim. Vou atacar. Vou à luta. Sim, qual? À luta. Qual sim? Preparado. Sim. Sim, vou escutar. Olá, assalariado. Prepara. Vou fazer. Qual é a sua alça? Vou escutar. Vou fazer. Vou atacar. Sim, vou sim. Vou fazer. Sim. Vou sim. Preparado.
Construtor. Qual é a sua lenhadora? Sim. Caçadora. Preparada. Sim. Correto. Caçadora. Sim. Sim, vou fazer. Lenhador. Sim, vou fazer. Qual é a sua ordem? Sim. Preparada. Vou correr. Caçadora. Sim. Olá. Sim, vou executar. Yokai, segundo, qual é a sua ordem? Construtora. Yokai, segundo, yokai. Sim. Olá. Corre. Vou. Sim. Vou fazer. Caçadora. Segundo, yokai. Eu vou. Sim. Correto. Preparado. Preparado. Sim. Caçadora. Preparado. Qual se vou executar? Vou fazer a luta. Qual é a sua ordem? Sim. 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 Preparado. Vou atacar. Sim. Vou executar. Sim. Vou fazer. Vou executar. Vou atacar. Qual é a sua ordem? Preparado. Sim. Vou atacar. Sim. Qual é a luta? Preparado. Vou reto. Caçador. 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 Sim. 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 Correto. Olá. Correto. Vou fazer. Sim, sim. Eu vou. Qual vou fazer? Qual é isso? Pronto! Preparado. Vou. Sim. Sim. A luta. Qual é a sua hora? Sim, vou escutar. Vou fazer. Qual é a sua hora? Qual é a sua hora? A luta. Sim. Vou atacar. Preparado. Vou fazer só isso. A luta. Sim. Sim. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Sim. Vou escutar. Vou atacar. Pereu. Sim. Qual é a sua? Vou escutar. A luta. Sim. Vou atacar. Preparado. Qual é a sua hora? Sim. Preparado. Qual é a sua hora? Qual é a sua hora? Sim. Qual é a sua lenhadora? Sim, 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 correto. Caçador. Sim. Preparado. Vou atacar. Sim. Vou. Sim. Se vou executar, vou fazer. Sim. Correto. Qual é a gente? Vou atacar. Sim. Correto. Caçadora. Qual é a sua? Caçador. Caçador. Sim. Caçadora. Fumageira. Eu vou.
forrageira. Olá. Prepara. Lenhadora. Sim. Vou fazer sim, vou sim. Caçadora. Sim. Prepara, vou escutar. Vou fazer. Yoi, sugu ni kakarimasu. Hai, yōkai shimashita. Sugu ni kakarimasu. Yōkai shimashita. Olá, caçadora. Yoi, sugu ni kakarimasu. Ha, yōkai shimashita. Preparada? Vou escutar. Caçadora. Vou fazer. Sim, correto. Preparar. Sim, vou executar. Construtora, qual é a sua ordem? Sim, alô. Vou fazer. Sim, correto. Olá. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Preparar, alô. Qual é a sua ordem? Sim. Sim, obrigado por teres pago o resgate. Sim, vou atacar. Sim, vou atacar. Qual é a luta? Vou pensar, vou fazer a luta. Qual é a sua? Sim. Ou vou executar. Estou ferido, não me posso mexer. Olá. Por qual? Sim, correto. Vou executar. Qual é a sua ordem? Sim, vou fazer. Sim. Correto. Vou fazer. Sim. Olá. Vou fazer. Sim. Correto. Vou. Correto. Vou. Sim. Qual é? Vou fazer. Olá. Vou executar. Preparado. Correto. Olá. Vou fazer. Correto. Ao ataque. Vou executar. Ao ataque. Olá. Ao ataque. Vou fazer. Sim, correto. Vou executar. Sim. Vou executar. Sim. Sim. Vou atacar. Vou executar. Sim, correto. Construtor. Preparado? Sim, vou executar. Ah, sim. Sim. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Preparada? Correto. Sim. Preparado? Vou fazer. Vou executar. Qual é a sua ordem? Sim. Vou fazer.
Preparado? Correto. Sim. Sim, vou fazer lenhadora. Vou executar. Sim. Sim, correto. Lenhador. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Vou executar. Preparado. Qual é a sua ordem? Sim, vou fazer. Sim, vou fazer. Vou executar. Olá. Correto. Sim. Sim. Vou fazer. Sim. Correto. Sim. Preparada. Assalariada. Qual é a sua ordem? Vou executar. Vou fazer. Correto. Vou executar. Correto. Vou executar. Sim. Vou executar. Vou fazer. Preparado. Preparada. Assalariada. Construtora. Olá, vou. Sim, vou fazer. Qual é a sua ordem? Lenhador. Preparado? Sim, correto. Vou fazer. Vou executar. Olá. Vou fazer. Olá. Sim. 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 Correto. Lenhador. Preparada. Correto. Lenhadora. Qual é a sua ordem? Preparado? Qual é a sua ordem? Obrigado, sem ter espada. Vou buscar. Correto. Sim. Eu vou. Sim. Correto. Eu. Sim. Assalariada. Qual é a sua ordem? Eu vou. Estou ferido! Não me posso mexer! Preparado. Sim. Correto. Olá, lenhadora. Olá. Sim. Correto. Preparada. Vou executar. Vou executar. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Construtora. Sim. Sim. Assalariada. Olá. Lenhador. Prepara. Qual é a sua ordem? Sim. Vou executar. Sim. Qual é a sua ordem? Preparado?
Lenhador. Correto. Sim. Olá. Vou escutar. Sim. Correto. Vou escutar. Olá, assalariada. Preparada, construtora. Sim. Correto. Vou escutar. Correto. Vou e sim. Vou fazer. Sim. Lenhador. Qual é a sua ordem? Assalariada. Qual é a sua ordem? Construtor. Sim. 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 Vou executar. Vou fazer. Construtora. Qual é a sua... Lenhador. Preparado? Qual é a sua ordem? Sim, obrigado por teres pago o resgate. Olá, lenhadora. Preparado? Vou executar. Lenhador. Prepara, vou fazer. Sim, sim, preparado. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Preparado. Sim, sim, vou fazer. Preparado. Vou executar. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim, vou executar. Vou fazer. Sim. Vou executar. Vou fazer. Sim. Vou executar. Sim. Vou fazer. Sim. Vou executar. Vou fazer. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Vou fazer. Sim. Vou executar. Lenhador. Sim. Vou executar. Vou fazer. Vou executar. Sim. Preparado? Eu vou. Correto, sim. Preparado. Vou fazer. Vou executar. Vou atacar. Sim. Vou fazer. Preparado. Qual é? Sim. Vou executar. Vou fazer. Vou executar. Vou fazer. Sim. Vou. Vou fazer. Sim. Vou executar. Vou fazer. Vou executar. Sim. Vou. Sim. Vou. Sim. Vou executar. Qual é a sua ordem? Sim. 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 Vou fazer. Preparado. Vou executar. Preparado. Correto. Sim, vou fazer. Sim, vou executar. Vou fazer. Preparado. Sim, vou executar. Vou fazer. Sim, vou fazer. Vou executar.
Sim! Qual é a sua ordem? Vou fazer. Vou sim. Preparado? Preparado. Vou atacar. Sim? À luta. Qual é a sua ordem? Sim. Sim. Preparado. Vou atacar. Olá. Construtor. Vou sim, ao ataque. Sim. Construtora. Construtora. Olá. Construtora. Construtora, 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 construtora. Sim. Qual? Correto. Qual é a sua... Assalariado. Sim. Eu vou... Sim. Correto. Qual é a sua ordem? Preparada, assalariada. Preparado? Qual é a sua ordem? Sim. Construtora. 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 Preparado? Eu vou... Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Sim. Preparada, construtora. Qual é a sua ordem? Correto. Assalariada. Vou escutar. Olá. Assalariada. Sim. À luta. Sim. Vou atacar. Sim. Construtor. Qual é a sua ordem? Sim. Vou escutar. Vou bater. Assalariado. Preparado. Sim. Vou fazer. Sim. Preparada. Construtora.
Construtora. Qual é? Vou. Sim. Sim. Vou executar. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Sim. Vou. Sim. Vou executar. Vou fazer. Sim. Vou executar. Vou fazer. Sim. Construtora. Construtora. Olá, vou caçadora. Sim, caçadora. Para qual é a sua? Sim. Fazer lenhadora. Olá. Lenhadora. Olá. Construtora. Qual é a sua ordem? Construtor. Preparado? Construtor. Qual é a sua ordem? Construtor. Preparado. Construtora. Olá. Camponês. Sim. Sim. Olá. Vou executar. Vou fazer. Lenhador. Qual é a sua ordem? Camponês. Olá. Correto. Vou executar. Correto. Caçadora. Sim. Linha camponês. Qual é a sua ordem? Sim. Linha camponês. Preparada? Sim. Caçadora. Qual é a sua ordem? Corre, vou fazer. Sim, caçador. Lenhadora. Preparado, lenhador. Qual é a sua ordem? Sim, vou executar. Lenhador. Caçador. Preparado, caçador. Sim. Olá. Lenhador. Construtor. Olá, vou. Sim. Sim. Construtora. Olá. Construtora. Preparado. Qual é sim, a sua construtor?
Sim. Caçadora. Caçadora. Olá. Preparado. Camponês. Olá. Camponês. Sim. Qual é o correto? Olá. Preparado, sim. Olá, vou executar. Caçadora. Caçadora. Preparada? Construtora. Preparado. É? Construtor. Preparado. Construtor. Olá. Lenhadora. Sim, lenhadora. Qual é? Caçador. Sim, sim, caçador. Preparada? Vou fazer. Construtora. Sim. Correto. Lenhadora. Olá, lenhadora. Sim, lenhadora. Preparado. Construtor. Qual é a sua ordem? Construtor. Lenhador. Preparado. Sim. Correto. Sim. Preparada. Lenhadora. Qual é a sua ordem? Olá. Qual é a sua ordem? Eu vou. Qual é a sua ordem? Sim, correto. Preparada? Sim, lenhador. Qual lenhadora? Olá, lenhador. Preparado? Preparado. Vou executar. Correto. Lenhador.
Sim. Qual é a sua ordem? Corra! Eu vou... Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Olá, lenhadora. Qual é a sua ordem? Construtora. Preparada? Construtora. Preparada. Construtor. Sim. Construtora. Sim. Construtor. Olá. Sim. Vou fazer. Correto. Construtor. Preparado. Fazer. Correto. Vou executar. Sim. Vou executar. Vou fazer. Construtora. Construtora. Olá. Construtor. Construtor. Preparado. Vou fazer. Sim. Linhador. Sim, vou fazer. Preparada? Sim. Correto. Lenhadora. Sim. Sim. Caçadora. Construtora. Qual é a sua ordem? Sim. Correto. Sim. Correto. Lenhador. Caçador. Qual? Preparado. Sim. Vou fazer. Sim. Sim. Olá, construtora. Sim, linha de... Preparada? Olá, vou executar. Linhador. Camponês, qual é a sua ordem? Correto. Vou executar. Sim. Construtor. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Vou fazer. Eu vou. Qual é a sua ordem? Vou executar. Sim. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Olá. Preparado. Vou executar. Lenhador. Sim. Sim. Vou executar. Sim. Vou executar. Sim. Vou executar. Sim. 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 Vou fazer. Vou executar. Preparado. Vou atacar. Qual é? Sim. Vou sim. Vou fazer. Vou atacar. Qual é? Preparado. Sim. Vou fazer. Sim. Sim, vou executar. Vou fazer. Sim, vou fazer. Preparada? Lenhadora. Vou fazer. Sim. Sim. Vou. Sim. Qual é a sua luta? Vou atacar. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Vou executar. Vou fazer. Sim. Vou executar. Sim. Vou fazer. Sim. Vou executar. Sim. Sim. Vou fazer. Vou executar. Vou fazer. Vou fazer. Sim. Vou executar. Sim. Vou executar. Sim. Vou. Sim. Vou executar. Vou fazer. Vou executar. Vou fazer. Sim. Sim. Vou executar. Lenhador. Olá. Vou fazer.
Construtor. Construtor. Preparado. Sim, vou, sim, vou fazer. Sim, vou executar. Vou fazer. Sim, vou fazer. Vou fazer. Sim, vou executar. Qual é a sua ordem? Sim. Estou ferido, não me posso mexer. Não, sim, vou executar. Vou fazer. Sim, vou executar. Assalariada. Qual é a sua ordem? Construtora. Vou atacar. Sim. Vou fazer. Sim. A luta. Vou executar. Sim. Construtora. Qual é? Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Correto. Lenhadora. Preparado. Preparado. Vou escutar. Olá, vou executar. Assalariada. Qual é? Lenhadora. Sim. Vou fazer. Quase. Sim. Vou executar. Sim. Vou fazer. Vou executar. Sim. Vou executar. Sim. Vou. Sim. Vou executar. Vou fazer. Correto. Caçadora, construtora. Qual é a sua fazer? Ordem? Sim! Para você! Vou! Sim. A luta! Sim! Já me sinto mais forte! Sim! Sim! Estou ferido! Não me posso mexer! Construtor. Olá. Vou executar. Construtor. Construtor. Sim. Sim. Vou fazer. Sim. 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 Vou executar. Vou fazer. A luta. Sim. Vou executar. Já me sinto mais forte. Preparado. A luta. Preparado. Eu vou. Qual é a sua ordem? Sim. Eu vou. Sim. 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 Vou atacar. Sim. A luta! Sim! Vou fazer! Qual é a sua Preparado? Construtor. Vou fazer! Sim! A luta! Construtor. Vou. Sim. Vou. A luta. Sim.
vou fazer? Vou atacar. Vou escutar. A luta. Vou escutar. Olá, alinhador. Vou escutar. A luta. Vou escutar. Preparada, construtora. Preparado, construtor. Qual é a sua ordem? Vou atacar. Sim, a luta. Sim. Vou atacar. Qual é a sua lenhadora? Olá. Olá. Preparado. Correto. Lenhadora. Preparado. Qual? Sim. Correto. Sim. Lenhadora. Vou, lenhadora. Preparado. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Preparado. Vou escutar. Preparado. Vou escutar. Vou fazer. Construtor. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. A luta! Qual é a sua ordem? Preparado? Vou atacar! Sim! A luta! Vou fazer! Sim! Preparado? Vou atacar! Qual é a sua ordem? Sim. Construtora. Vou escutar. Olá. Correto. Sim, lenhadora. Sim, preparado. Vou fazer. Sim, vou atacar. Sim. Vou escutar. A luta. Já me sinto mais forte. Preparado. Sim, vou escutar. Construtor. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim. Vou atacar. Preparado. Vou escutar. Preparada. Corre, lenhadora. Olá, vou construtora. Preparar. Construtor. Preparar. Construtora. Sim. Vou fazer. Sim. Qual é a sua luta? Sim.
Sim! Volta! Sim! Quase preparado? Olá! Vou fazer sim. Correto. Sim. Assalariado. Olá, assalariada. Sim! Sim! Vou escutar! Sim! Preparado! Vou escutar! Sim! Qual é a sua ordem? Vou escutar! Alô! Sim! Vou fazer sim! Vou escutar! A luta! Qual é a sua ordem? Sim! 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 Sim. Atacar! Sim. Qual é a sua ordem? Qual é a sua ordem? Sim, sim. Vou fazer. Vou executar. Construtora. Olá. Preparada? Camponesa. Qual é vou fazer. Correto. Construtora. Preparado. Vou escutar. Qual é? Vou sim. Sim. Qual é? À luta. Preparado. Qual é? Vou escutar. Sim. Vou fazer. Prepara. Vou executar. Sim. Sim. Vou atacar. Prepara. Vou executar. Preparado. Atacar. Preparado. Vou atacar. Qual é a sua ordem? Sim. À luta. Sim. Vou atacar. Sim! Qual é a sua vou atacar! Já me sinto mais forte. Estou ferido! Sim, vou fazer. Não me posso mexer! Construtora. Toma! Sim, vou fazer. Vou atacar. Preparado. Sim, vou preparado. À luta. Vou atacar. Já me sinto mais sim, forte. Sim, sim, vou atacar. À luta. Não me posso mexer! Qual é sim? A sua ordem? Qual é a sua ordem? Vou executar. À luta! Vou atacar. Vou fazer. Vou fazer. À luta! Olá, assalariada. Qual é o resto? Sim. Sim. À luta! Sim. Vou fazer. Vou fazer. Sim. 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 Vou atacar. À luta. Vou atacar. Sim. Prepara. À luta. Prepara. À luta. Preparada. Assalariada. Camponês. Sim, vou atacar. Sim, vou atacar. Sim,
ordem? Sim. À luta. Sim. Preparou-se. Sim. Sim. À luta. Vou fazer. Sim. Preparado. Vou fazer. Preparado. Vou fazer. Sim. Qual é a sua fazer? Sim. Qual é a sua? Vou fazer. Vou fazer. Sim. Qual é a sua? Vou fazer. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Vou fazer. A luta. Sim. Qual? Sim. A luta. Preparado. Sim. Vou escutar. Sim. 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 A luta. Olá. Sim. Correto. Vou camponês. Sim. Vou executar. Sim. Sim. Vou atacar. Qual é já me sinto correto. Mais forte. Preparado. Atacar! Preparado. Vou, sim. Vou executar. À luta. Preparado. Sim. Qual é a sua ordem? Preparado? Preparado. Sim. Eu vou. Sim, sua ordem. Preparado. Vou executar. Vou atacar. Sim. Correto. Eu... Atacar! Sim, vou fazer. Vou atacar. Preparado. Vou executar. Você vou fazer. Sim. Estou ferido. Não me posso mexer. À luta. Sim. Sim. Prepara a luta. Já me sinto qual mais é forte. Vou assalariado. Assalariado. Estou ferido. Não me posso mexer. Qual é a sua vou ordem? Escutar. Vou sim. Vou fazer. Preparado. Qual é a sim. Sua ordem? Vou escutar. Sim, sim. Vou fazer. Qual é... Sim, sim. Vou fazer. Preparado. Sim. Vou escutar. Sim. Vou escutar. Sim. Olá. Correto. Vou sim. Sim, lenhadora. Sim, vou fazer. Vou fazer. Vou escutar. Sim, vou e sim. Sim, vou escutar. Já me vou sinto fazer. Mais forte. Sim. Vou escutar. Estou ferido. Não me posso mexer. Sim, vou fazer. Vou escutar. Preparado. Vou fazer. Vou fazer. Sim. Qual é? Vou escutar. Preparado. Sim. Sim, vou fazer. Vou escutar. Preparado. Vou fazer. Já me sinto mais forte. Preparado. Sim. Vou escutar. Estou sim, vou ferido. Fazer. Não sim. Me posso mexer. Preparado. Correto. Qual é a luta? Preparado. Vou escutar. Sim. Preparado. Sim. Sim. Qual é a sua ordem? Preparado.
Construtora. Eu vou. Correto! Qual vou executar? A luta! Vou atacar! Sim! Qual é a sua ordem? Preparado. Vou executar. Preparado. Olá. Construtora. Qual é? Construtor. Escutar. Sim, vou fazer. Sim, vou. Sim. Preparar. Qual é a sua ordem? Vou preparar. Fazer. Vou escutar. Vou fazer. Vou escutar. Olá. Linha de... Sim, vou atacar. Qual é a sua ordem? Vou preparar. Vou fazer. Luta! Qual é isso? Vou escutar! Vou escutar! Correto! Sim! Construtora! Construtora! Vou fazer. Sim, vou escutar. Sim. Sim, vou escutar. Vou. Sim. Sim. Qual é a vou sua fazer. Sim, vou fazer. Sim. Vou fazer. Sim. Sim, vou fazer. Vou fazer. Vou atacar. A luta. Vou fazer. A luta. Preparado. Sim, vou escutar. Sim. Vou atacar. Sim. Sim. Vou escutar. Sim. Vou atacar. Preparar. Vou escutar. Sim. Vou fazer a luta. Sim. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Sim. Sim. Qual é? Vou escutar. Sim. Vou. Sim. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Vou atacar. Vou fazer. Sim. Vou escutar. A luta. Preparado. Vou escutar a luta. Preparado. Qual é a sua ordem? Vou atacar. Sim. Sim. Vou. Sim. A luta. Sim. Sim. A luta. Qual é a sua ordem? Vou escutar. Sim. Preparado. Vou fazer. Preparado. Sim. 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 Vou escutar. Sim. Vou escutar. Sim. Sim.
Oh, Dak. Vou e sim. Qual vou fazer? Olá, vou fazer. Sim. Prepara. Correto. Oh, Dak. Sim, sim. Correto. Vou fazer. Olá, vou fazer. Correto. Vou fazer. Construtor. Prepara. Construtor. Qual é a sua ordem? Sim. Vou fazer. Olá. Preparado? Camponês. Sim. Olá. Sim. Construtor. Qual é a sua ordem? Correto. Construtora. Preparado. Assalariado. Sim. Assalariado. Assalariado. Qual é a sua ordem? Correto. Camponesa. Olá. Camponês. Assalariado. Preparado. Vou e camponês. Olá. Lenhadora. Assalariada. Sim. Preparado. Vou escutar. Vou fazer. Qual é? Sim, sim. Preparado. Vou escutar. Vou fazer. Vou atacar. Vou fazer. Construtora. Qual é a sua? Vou fazer. Vou escutar. Sim, sim. Preparado. Vou escutar. À luta. Qual é a sua ordem? Sim. Qual é a sua ordem? Vou atacar.
Olá, construtora. Sim, construtora. Sim, vou fazer. Sim. Vou atacar. Preparado. Vou fazer. Qual é? Sim. Sim, vou executar. Vou executar. Vou fazer. Sim. Preparada, construtora. Qual é a sua? Sim. Sim. Qual é a sua ordem? Assalariada. Preparado. Vou sim. Sim. Vou fazer. Sim. Preparado. Vou atacar. Sim. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Sim. Preparado. Sim. Vou escutar. Sim. Vou sim. Vou fazer. Vou atacar. Qual é? Vou escutar. Se for sim, vou escutar. Vou fazer. Qual é a sua ordem? Vou escutar. Vou fazer. Sim, sim. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Sim. Vou escutar. Sim. Vou escutar. Qual é a sua ordem? Sim. Vou fazer. Vou escutar. Vou fazer. Sim. Vou escutar. Sim. Vou escutar. Vou sim. Vou atacar. Vou fazer. Vou fazer. Vou escutar. Sim. Vou fazer. Vou fazer. Sim. Sim. Qual é a sua ordem? Sim. Vou fazer. Preparado. Sim. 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 Vou sim. À luta. Sim. Vou atacar. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim, vou fazer. Sim. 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 Vou escutar. Sim. Vou fazer. Vou atacar. Qual é a sua ordem? Se vou escutar, vou fazer. A luta! Vou fazer. Qual foi? Vou fazer. Sim, sim. Vou fazer. Construtora. Sim, vou escutar. Vou escutar. Vou fazer. Sim. Vou sim. Preparar. Vou escutar. Vou sim. Qual é a sua ordem? Vou escutar. Qual é a sua ordem? Vou fazer. Sim, sim. Vou fazer. Se vou escutar. Vou fazer. Se vou escutar. Sim. Vou escutar. Sim. Vou escutar. Sim. Vou fazer. Sim. Vou fazer. Vou escutar. Vou fazer. Sim, vou escutar. Vou fazer. Sim. Vou atacar. Vou escutar. Vou fazer.
Sim. Vou fazer. Sim, vou fazer. Sim, vou fazer. Vou executar. Vou fazer.